Louvemos o Senhor que ressuscitou João Batista para preparar os caminhos que Jesus iria trilhar. O nascimento do opressor assinava a chegada dos tempos messiânicos, quando a esterilidade se torna fecundidade e a nudez exuberância profética. Na liturgia, encontramos a força para anunciar, a exemplo de São João Batista, a salvação de Deus que se realiza em Cristo. E dando continuidade a essa celebração, cantemos. Um dia na Galileia, um homem chamado João falava com ternura de amor a seus irmãos. Falava com ternura de amor a seus irmãos. E João Batista, viva o para celebrarmos a Santa Missa e um ano do falecimento da Dona Luzia dos Santos, eu, em meu nome pessoal, em nome do Jairo, que é o coordenador do CPC, em nome de todas as lideranças da nossa comunidade, quero e queremos acolher o Sr. Bispo, Dom João Francisco Salmo, que é o nosso bispo diocesano, o nosso pai na fé, o pároco de todas as paróquias e de todas as comunidades. Então, nós queremos acolher o Sr. Bispo, porque o Senhor é nosso Pai, e hoje, mesmo não tendo vindo a administrar o sacramento da Crisma, e a presença do Bispo na comunidade é e tem o peso de confirmação na fé. Nós, ouvindo o Pai nos falando, ouvindo o amigo nos falando, olhando nos nossos olhos e dizer que filhos mais lindos, que filhas mais lindas, a nossa igreja tem. Então, gostaria que juntos nós o acolhêssemos com uma calorosa salva de palmas. É a primeira vez que o Sr. Bispo está nos conhecendo, está olhando nos nossos olhos, está admirando o brilho da Igreja de Jesus Cristo presente em cada rosto de vocês, em cada um de nós que estamos aqui. E também queremos acolher o Diácono Elias, pela primeira vez, visita a nossa comunidade.
pela primeira vez visita oficialmente a nossa paróquia. Já veio uma visita assim, diplomática, entre aspas, privada, ao padre, mas hoje, desde ontem, que está conosco oficialmente, como celebrou na comunidade de Cabeçuda e hoje como celebra aqui com a missa presidida pelo senhor bispo. Eu também bem-vindo, Diácono Elias, bem-vindo à Arca da Aliança, à nossa paróquia, à nossa comunidade, e também bem-vinda, bem-vindo você que veio para sufragarmos a alma da nossa mamãe, da nossa grande ministra da comunhão. Bem-vindo você que nos acompanha pela internet, pelo YouTube e pelo canal, o live ou a live do Padre Manto. Então, senhor bispo, agora estamos todos de ouvidos para iniciarmos a Santa Missa, como ovelhas do bom pastor presentes entre nós. Alto, né? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nós acolhemos, agradecemos a longa acolhida que o Padre Bando nos fez e vamos juntos celebrar com muita alegria esta Santa Missa, porque é sempre um grande momento em nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. João Batista convidava à conversão, pedia que todos mudassem a sua vida de tal forma que Cristo, o Messias que iria, encontrasse lugar no coração das pessoas. Vamos também fazer esse momento do ato penitencial como um momento de conversão, pedindo a Deus perdão de nossos pecados, e mostrando o seu coração sincero, uma grande boa vontade de ser melhores, de viver mais a fé, de viver mais o amor, mais a comunhão, a unidade. Então vamos fazer isso, cantando? Perdão, Senhor, que vemos
Deus, que suscitaste São João Batista a fim de preparar para o Senhor o povo perfeito, concedei à vossa Igreja as alegrias espirituais e dirigi nossos passos no caminho da salvação e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar. Acolhemos a palavra de Deus, a qual é luz para a humanidade, envolvida em trevas, e anuncia as maravilhas que o Senhor realiza por meio de seus mensageiros. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. Nações marinhas, ouvi-me. Povos distantes, prestai atenção. O Senhor chamou-me antes de eu nascer. Desde o ventre de minha mãe, Ele tinha na mente o meu nome. Fez de minha palavra uma espada afiada, protegeu-me à sombra de sua mão e fez de mim uma flecha aguçada, escondida em sua álgebra, e disse-me: Tu és o meu servo, Israel, em que serei glorificado. E eu disse: Trabalhei em vão, gastei minhas forças sem fruto, inutilmente. Entretanto, o Senhor me fará justiça, e o meu Deus me dará recompensa. E agora, diz-me o Senhor, Ele que me preparou desde o nascimento para ser seu servo, que eu recupere Jacó para Ele e faça Israel unir-se a Ele. Aos olhos do Senhor, esta é a minha glória. Disse Ele: Não basta seres meu servo para restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os remanescentes de Israel. Eu te farei luz das nações, para que minha salvação chegue até os confins da terra. Palavras do Senhor. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. E vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento ou me levanto. De longe penetrais meus pensamentos, percebeis quando me deito e quando eu ando. Os meus caminhos, vós são todos conhecidos. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Fostes vós que me formastes nas entranhas, e no seio da minha mãe vós me tecestes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Até o mais íntimo, Senhor, me conheceis, nenhuma sequer de minhas fibras ignoráveis. Quando eu era modelado ocultamente, era formado nas entranhas subterrâneas. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, porque de modo admirável me formastes. Leitura do Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse: Deus fez surgir Davi como rei e assim testemunhou a seu respeito. Encontrei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que vai fazer em tudo a minha vontade. Conforme prometera da descendência de Davi, Deus fez surgir para Israel um Salvador, que é Jesus. Antes que ele chegasse, João pregou um batismo de conversão para todo o povo de Israel. Estando para terminar sua missão, João declarou: Eu não sou aquele que pensais que eu seja, mas vede, depois de mim vem aquele do qual nem mereço desamarrar as sandálias. Irmãos, descendentes de Abraão, e todos vós que temeis a Deus, a nós foi enviada esta mensagem de salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fala,
Zacarias. A mãe, porém, disse: não, ele vai chamar-se João. Os outros disseram: não existe nenhum parente com esse nome na tua família? Então fizeram sinais ao pai, perguntando como ele queria que o menino se chamasse. Zacarias pediu uma tabuinha e escreveu: João será o seu nome. E todos ficaram admirados. No mesmo instante, a boca de Zacarias se abriu, sua língua se soltou e ele começou a louvar a Deus. Todos os vizinhos ficaram com medo e a notícia se espalhou por toda a região montanhosa da Judéia. E todos os que ouviam a notícia ficavam pensando: o que virá ser esse menino? De fato, a mão do Senhor estava com ele. E o menino crescia e se fortalecia em espírito, e vivia nos lugares desertos, até o dia em que se apresentou publicamente a Israel. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caro Padre Ban, Yarmenias, irmãos e irmãs, e também vocês que nos acompanham, então, pelos meios de comunicação. Nós hoje celebramos essa festa tão significativa que é a de São João Batista, o nascimento dele. Eu queria falar um pouco sobre o que está hoje no Evangelho e que talvez a gente não percebe se não parar e não procurar prestar atenção. O que é que diz o evangelista a respeito de Isabel e de Zacarias quando se tratou de dar o nome ao menino? Perceberam que não era normal naquele tempo que na família se desse um nome diferente ao filho do que o nome de alguém da família. Nesse caso, o filho mais velho devia ter o nome do pai. E quando os parentes perguntaram como seria o nome, Isabel disse: vai ser João. E eles não entenderam, ficaram confusos com essa escolha de Isabel. Zacarias estava mudo desde quando tinha duvidado que ele seria pai. E aí então pediram que Zacarias se manifestasse, ele escreveu numa tabuinha: o nome é João. Ninguém entendeu muito isso, mas a decisão estava tomada. Por que é que Isabel e Zacarias deram o nome de João àquele menino? Já pensaram nisso alguma vez?
está dito no Evangelho que o anjo disse a Zacarias, o nome dele será João. Então já havia uma ordem junto com a notícia do nascimento do menino, o nome será João. Também o Evangelho diz que Zacarias e João eram justos, quer dizer, eles viviam honestamente, corretamente, eram pessoas santas, que viviam bem, que eram cumpridores dos mandamentos de Deus. Mas será que a nossa vida de fé é apenas a de obedecer a mandamentos? Que é uma coisa importante, a obediência é uma coisa importante, obedecer a Deus, mas só obedecer. Obedecer às vezes não se torna uma coisa meio difícil, meio pesada, porque nem sempre entende por quê. E será que Isabel e Zacarias apenas estavam obedecendo quando eles colocaram o nome de João para aquele menino? Vamos ver o que significa a palavra João. Certamente já ouvi dizer que é uma palavra que significa dom de Deus, bondade de Deus, benevolência de Deus. Isso é verdade. Mas também não é suficiente para a gente entender. Eu ouvi uma explicação que eu achei muito interessante, tão simples, mas muito interessante para a gente ir mais fundo nesse motivo, nessa razão pela qual Zacarias e Isabel deram esse nome ao menino. Quem explicou isso entende muito de como eram os costumes daquele tempo e a língua daquele tempo também. A palavra João para nós em português, para nós João é em português. Outras línguas dizem diferente um pouco. E o hebraico, que é a língua que naquele tempo se falava, lá, hoje ainda, mas no hebraico daquele tempo, João se dizia Yohanan. Yohanan, meio parecido com o alemão, Johannes, né? Tem o John, que é o teu Giovanni, do italiano, sim. Então, é parecido, as línguas mudam um pouco, mas é parecido. Nesse caso, em hebraico, era Yohanan. Mas em hebraico, a palavra Yohanan, que é o João, tem um significado, um sentido. E aí a explicação é essa, para entender o que significa Yohanan, que quer dizer Deus é bondoso, é benevolente, Deus concede graças. Para entender bem isso, dizia esse estudioso que explica essas coisas, é biblista, diz: a gente precisa imaginar a cena que todos vocês conhecem, e aqui tem mães que tantas vezes já foram atoras nessa cena. Tem que imaginar a mãe que tem o seu filhinho no braço e o embala e olha para ele sorrindo. Diz que a palavra Yohanan significa isso. É aquela atitude que a mãe tem quando embala a criança e olha para ela sorrindo. Isabel e Zacarias sentiram-se assim, porque Isabel não podia ter filhos. Ela era estéril, diz o Evangelho. E nessas alturas os dois já eram velhos demais para ter filhos. Também não podiam mais. E era o sonho deles, o desejo deles ter filhos. E não podia ter. Tanto assim que no Evangelho também o anjo disse: tu foste ouvido, teu pedido foi ouvido. Então eles ficaram tão felizes, mas tão felizes porque podiam ter um filho, que sabiam que aquilo era uma graça, um milagre, uma graça especial de Deus. Eles se sentiram como se Deus tomasse eles no colo e os embalasse e sorrisse para eles, como uma criancinha no colo da mãe. Assim eles se sentiram amados de Deus. Então, foi o sentimento da gratidão, da alegria, diante de uma coisa tão grande para eles, que fez com que eles dessem o nome de João, que significa Deus é bom, Deus é bondoso, Deus ama, Deus é eterno, Deus é mamãe. É isso. Então, não é muito mais bonito a gente entender assim? A gente começa a entender esse lado grande lá. É isso mesmo que Deus é. O amor de Deus é uma coisa extraordinária, muito mais do que nós podemos imaginar. Vocês vejam, Isabel e Zacarias viveram com alegria aquela experiência de receber aquele filho como um presente de Deus. E é por causa dessa alegria que se transforma em gratidão que eles procuram viver bem. Então, nós somos cristãos, cristãs, católicos de fé, não porque somos obrigados, não porque temos mandamentos de
de Deus aí que eu brigo, mas porque Deus nos ama. O amor de Deus para conosco é uma coisa tão grande, tão extraordinária, que se a gente não entende isso, não descobre, não percebe, a gente não se dá conta do amor de Deus, a gente não vive a fé. Por que que a gente vai rezar, fazer oração? Por quê? Por que ouvir a palavra de Deus? Se são palavras que são ditas só por dizer. Quem me obriga a obedecer? Por que que eu vou vir à igreja? Por que que eu vou viver bem na família? Por que que eu tenho que me dar com os outros? Por que que eu não posso dar um tapa aqui, outro tapa lá e eu procurar minhas vantagens? Por que que eu não posso procurar eu ganhar tudo o que eu posso, os outros que se virem? A pessoa que não percebe que ela é amada de Deus, ela não consegue, com alegria, viver a fé. Porque viver a fé é uma atitude de quem é agradecido. São João não diz que nós amamos, nós só amamos porque Deus nos amou primeiro? O que quer dizer isso? Porque Deus, de fato, nos amou primeiro. São Paulo diz que desde antes de o mundo ser criado, Deus já nos escolheu. Deus já nos quis, desde antes de o mundo ser criado. Então, desde sempre, Deus nos amou. Em Deus, nós sempre existimos. Então, Deus chegou antes. Deus nos amou antes. Quando a gente se dá conta disso, aí os olhos se abrem, fica regalado. Até a inspiração para, mas será mesmo que eu fui tão amado? E nós somos tão amados de Deus. E aí vem a alegria da gratidão. Muitas vezes, quando eu procuro explicar isso, eu me lembro de um exemplo que eu dou em casamentos. Eu já dei muitas vezes os casamentos que eu assistia. O que que se dá, de fato, deveria ser, e é certamente, o casamento? Quando os dois se casam, quando vem a igreja, os noivos, e faz o casamento e assume o seu compromisso de amor de um pelo outro para a vida inteira. O que que acontece ali? Normalmente, quem assiste o casamento diz palavras antes que os noivos repetem. Eu, fulano, te recebo fulano para o meu marido, te prometo ser fiel. Eu te recebo para o meu esposo, te fiel. É isso que vocês se casaram, certo? Mas a gente pode dizer isso em outras palavras. Aquelas são palavras que estão lá no livro para todo mundo dizer igual. Mas que sentido tem essas palavras? É mais ou menos assim. Eu vou substituir o nome da noiva e do noivo. É como se chegasse a Deus e dissesse assim: eu, Mariazinha, sou tão feliz, porque tu, Zequinha, me amas, porque eu sei que tu me amas, que eu não tenho que pagar esse amor teu por mim. Por isso, de hoje em diante, eu te pertenço. E ele diz: eu, Zequinha, sou tão feliz, tão agradecido por saber que tu me amas, é uma coisa tão grande, não tenho o que pagar, então eu, de hoje em diante, também te pertenço. Então, o casamento é a gratidão que um sente diante do outro porque sabe que é amado pelo outro. Esse é o casamento. Na medida em que os dois vivem o seu casamento assim, um agradecido ao outro por tanto amor, nesse casamento será sempre grande, tendo forças para enfrentar tudo. O amor é gratidão. Quando o amor não é gratidão, não é amor, é uma obrigação. Viver de obrigação é uma coisa, viver de gratidão é outra coisa. Quando a gente faz as coisas porque agradece, é uma beleza. Quando a gente faz as coisas porque é obrigado, é mais difícil. E sempre é árduo, cansa mais, não é verdade? Então, diante de Deus, se descobrir isso, esse sentimento de gratidão. Essa é uma das lições dessa liturgia da festa da Natividade de São João Batista. Essa atitude de Isabel e de Zacarias, que não estavam preocupados com o que o anjo mandou, é que eles sentiam que tinham que manifestar essa gratidão a Deus que os amava tanto. E nós precisamos aprender também isso no dia a dia. Quantas razões nós temos para agradecer? Quantas? A Deus. E a gente não se dá conta, a gente reclama, né? Reclama disso, reclama daquilo, porque é frio demais, porque é quente demais, porque faz isso. A gente reclama. E quanto mais a gente reclama, mais antipático a gente fica. Mais chato e aborrecente a gente se torna, né? Quando a gente reclama. E quando a gente começa a pensar em tantas coisas que Deus já nos concedeu, a vida, os nossos pais, as pessoas que cuidaram de nós, o alimento, mesmo as dificuldades de cada dia, tantas lutas, não são as lutas que são o problema. O problema é quando a gente não tem coragem de enfrentar, quando a gente tem desânimo, quando a gente, enfim. E quando então a gente percebe que Deus dá força, dá ânimo, quanta gente nos ajudou ao longo da vida,
quanta palavra boa, quanto sorriso, né? Só olhar aqui, cada um que veio é um presente de Deus, hoje. Cada um. Se ninguém tivesse vindo, se ninguém de nós tivesse vindo, isso aqui estaria fechado. Se tivesse vindo uma pessoa só, se tivesse vindo só o padre Bando, porque é o padre que ninguém viesse. Não é verdade? Ou se viesse só o encarregado da comunidade, ninguém mais. Ou se viesse só três ou quatro. Assim, cada um vem e se torna presente, presente como um presente de Deus. E a gente olha para o outro, cumprimenta, sorri, se alegra. A gente diz, vai para casa, porque a gente se encontrou. E a gente deve agradecer a Deus sempre por isso. Agradecer de noite pelo dia que viveu, de manhã pela noite que a gente teve. Mesmo que tenha havido alguma dificuldade, a gente sempre de novo deve agradecer. Uma vez eu fui chamado para atender uma senhora que estaria muito mal, que estava para morrer. De fato, foi só eu atender, eu saí logo em seguida ela faleceu. Mas já tinha me prevenido que eu cuidasse, que me preparasse, porque ela estava sofrendo muito, um câncer horrível, enfim. E eu fui com muita dificuldade, mas foi porque era minha missão. E ela me deu uma lição de que eu nunca me esqueço. Eu entrei no quarto do hospital, ela estava deitada na cama assim, e quando ela me viu, ela tinha um sorriso enorme. E disse logo, padre, eu estou sofrendo muito, mas eu sofro agradecendo a Deus. Agradeço a Jesus por tudo que Ele fez por mim, Ele sofreu muito mais por mim na cruz. Eu agradeço tudo que Ele faz por meu marido, por meus filhos, e fui agradecendo, porque eu praticamente não pude falar. Ela deu a lição. Eu saí depois contente e envergonhado. Contente pela lição que eu recebi, envergonhado porque eu estava com medo e não sabia o que fazer na hora que eu chegasse lá. Mas ela deu uma grande lição. E então, mesmo na dor e no sofrimento diante da morte, ela agradecia. Por isso, agradecer, agradecer, perceber o sinal da presença bondosa, amorosa, eterna de Deus em nossa vida. Isso é o que os grandes homens e as grandes mulheres descobrem. Que bom os filhos que desde pequeno recebem dos pais essa lição. Quando o pai e a mãe, os irmãos mais velhos, vão ensinando a criança desde pequena a agradecer a Deus a comida, a água, para beber, para tomar banho, a roupinha que veste, os amigos que tem, a casa que tem, e agradecendo. Agradecer é uma coisa que a gente aprende. Mas para isso alguém tem que ensinar. Se as crianças em casa só veem gente reclamando de cara feia e brigando, é uma péssima escola. Então o pai e a mãe devem se esforçar para começar a dar-se conta do que Deus já me deu na vida. E quando começarem a perceber, vão começar a abrir os olhos e ver que vão encontrando coisas que nunca perceberam antes que são presentes de Deus. Pensar só na natureza, essa região que é tão bonita. Para quem Deus fez isso? E o mundo afora, quanta maravilha. O ser humano, que coisa extraordinária. Somos nós, a nossa inteligência. As pessoas que nos amam, que nós amamos. Tanta coisa. A gente não consegue olhar e ver tudo. A gente não consegue se dá conta dessa beleza toda. Para quem Deus fez isso? Fez para Ele? Para si mesmo? Não precisa. Deus não precisa nada disso. Ele é tudo. Para quem Ele fez? Para os animais? Os animais não têm condições de valorizar isso. Eles louvam a Deus à medida que eles são aquilo que Deus mandou eles serem. Enquanto o sol brilha, enquanto o passarinho canta, enfim. Mas eles não têm a consciência para valorizar, para perceber que eram, que são amados. Só nós. Nós que Deus criou, dando-nos inteligência, fazendo-nos filhos e filhas. Então nós somos o centro da criação, fez para nós. Então a gente tem que olhar com olhos bonitos, deve agradecer e louvar a Deus por isso sempre de novo. Então vamos não nos esquecer de Isabel e de Zacarias, que perceberam naquela graça, aquele presente que Deus lhes dava, de terem um filho naquela idade, o quanto Deus ama. Quando ele ama com um amor simples, mas tão profundo, verdadeiro, como é o amor da mãe, que com carinho, com ternura, toma o filhinho nos braços, embala e olha para ele sorrindo. Muitas vezes, o que faz a criança assim? Agita as perninhas, os bracinhos, feliz da vida, porque tem uma mãe que cuida dele assim. Então, o que a Isabel e Zacarias fizeram foi como se a criança bate as perninhas e os bracinhos e agradece o carinho que recebeu. Que Deus nos ajude a viver isso, sermos muito mais felizes, ou quem sabe, felizes mesmo. Então agora vamos ficar em pé. E digamos juntos em quem ou em quem nós acreditamos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, apresentemos humildemente a Deus, Pai, as nossas necessidades, dizendo: Atendei, Senhor, nossa prece. Atendei, Senhor, nossa prece. Suscitai, Senhor, homens e mulheres que, a exemplo de João Batista, anunciem com coragem e alegria a boa nova do vosso Filho, nós vos pedimos. Atendei, Senhor, nossa prece. Inspirai às autoridades o espírito de justiça, honestidade e ética que lhes permita governar, priorizando os mais vulneráveis. Nós vos suplicamos. Atendei, Senhor, as nossas preces. Fazei que os pais acolham com carinho os filhos dados por vós e procurem lhes proporcionar condições para uma vida saudável e feliz. Nós vos suplicamos. Atendei, Senhor, a nossa prece. Concedei aos migrantes, cujo dia celebramos hoje, a graça de encontrar braços abertos, que os acolham e os alimentem a esperança. Nós vos suplicamos. Atendei, Senhor, a nossa prece. Propiciai que as festas juninas fortaleçam nossa alegria e compromissos com o reino e vivifiquem a solidariedade entre as comunidades. Nós vos suplicamos. Atendei, Senhor, a nossa prece. Tudo isso nós vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos fazer uma intenção também pelas santas missões populares, nossa diocese, que estamos nesse processo, nesse projeto grande, e é muito bonito, e para o qual convidamos todos, aos poucos, nos envolvendo nessa movimentação que vai ser uma preparação de missionários, visitas às casas. Vai ser uma coisa muito grande, muito bonita, e já está sendo. Então, que Deus abençoe esse esforço todo e que isso produza muitos frutos para a nossa diocese, na vida de cada um. Nós vos pedimos, atendei, Senhor, nossa prece. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Um coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir, ao arrepiar tu me deste. Um coração para sonhar, inquieto e sempre abaixo. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por nossas mãos esse sacrifício, para a glória do Seu nome, para o
celebrando com a devida honra o nascimento de São João Batista, que anunciou a vinda do Salvador do mundo e o mostrou presente entre os homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justo e é justo e necessário, é nosso dever de salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Proclamamos hoje as maravilhas que operastes em São João Batista, precursor do vosso Filho e Senhor nosso, consagrado como o maior entre os nascidos de mulher. Ainda no seio materno, ele exultou com a chegada do Salvador da humanidade e seu nascimento trouxe grande alegria. Foi o único dos profetas que mostrou o Cordeiro Redentor. Batizou o próprio autor do batismo nas águas assim santificadas e derramando seu sangue, mereceu dar o perfeito testemunho de Cristo. Por esta razão, unidos aos anjos e a todos os santos, nós vos aclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Deus é santo, Deus é amor, Deus é Pai. Sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos, comer. Isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e de vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos da vossa filha, Luzia dos Santos, por quem celebramos um ano de falecimento, e chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo por batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição,
e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São João Batista, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com amor e confiança na misericórdia do Pai, a Ele dirigamos nossa voz como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, como o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem encontra nele o seu abrigo. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Escolhei-o por trono, uma de
São João Batista, reconheça no Cristo, por ele anunciado, aquele que nos faz renascer. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Com a alegria do Senhor e as bênçãos de São João Batista, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Quando a vaca